a Soba Channel, repartição da Soba eStore, uma empresa voltada para o e-commerce, cujo CEO é o jovem senhor Cláudio Kiala, ou CFK, alter ego que trata da parte vegana da New School. Os mais rápidos já pegaram a deixa. É uma divisão de criação e distribuição de conteúdos transmitidos virtualmente em formato de vídeo, e eles tiraram da cartola uma iniciativa batizada por Packet Show, concertos e talk shows online, dos quais o público terá acesso por via de um ticket acessível a um preço relativamente magro. O artista que ficará cotado como primeiro protagonista de um show online em Angola com ingressos comercializados é o CFK, que tem o concerto marcado para o dia 30 de maio, às 19 horas, e eu vim cá emprestar o meu parceiro para falar sobre a iniciativa e como pode beneficiar a classe artística, promover mudanças interessantes, mas também falar de alguns contras. Hein? Numa altura em que vivemos praticamente cercados por uma redoma invisível, a internet é o veículo salvador da indústria do entretenimento. Eventos online têm sido cada vez mais frequentes e os concertos são a nova aposta. Angola não fugiu à regra, mas, ao contrário dos conteúdos que têm sido disponibilizados atualmente em direto, os concertos do Packet Show são online e serão monetizados com dinheiro dos ingressos pagos pelas pessoas. Os pagamentos, por enquanto, serão em kwanzas e poderão ser feitos pela carteira virtual SobaPay, que vocês podem acessar por via do site Soba eStore, Internet Banking, ATM ou Multicash Express. Todos os diretos terão acesso limitado para que os artistas disponham da possibilidade de atuar para um público vasto e diverso, e criar com isso demanda. Depois do CFK, Kizua Gurgel é o próximo artista que vai atuar neste formato logo no dia seguinte, à mesma hora. E depois dele, vários outros artistas de peso já foram confirmados segundo informações disponibilizadas pela própria assessoria da Soba. A parte positiva é oferecer aos artistas a possibilidade de converterem em dinheiro a sua força e presença influente nas redes sociais. E é oportuno porque, com a extinção progressiva dos eventos presenciais para grandes massas, que costumava ser uma fonte de renda segura, arranjar alternativas é primordial. Também já é a altura de rentabilizar o comércio digital em Angola voltado para a música e deixar para trás a caricata necessidade de sentar no Parque da Independência para vender um CD com altíssimos custos de produção e uma média de rendimento insatisfatória. Esqueçam CDs físicos e abracem o modelo de consumo atual, até porque o público gasta menos esforço e os artistas menos dinheiro. Acho que as duas partes ganham. A parte sensível que eu vou citar como contra é o cadastramento obrigatório. O nosso público não está acostumado ao e-commerce e não tem paciência para criar contas e gerir carteiras digitais ainda. Parece um absurdo? Digam vocês, mas é verdade. A nível de consumo de streamings, os angolanos ainda estão a tentar perceber a necessidade e a importância, conflituando com uma realidade turbinada pela pirataria e músicas que eles viveram a vida toda recebendo de graça. Então eu acho que fazer parecer fácil é necessário. Criar uma alternativa ao cadastro e preenchimento de um formulário numa primeira fase, deixarem as pessoas pegarem o espírito à medida que forem se envolvendo, até a coisa crescer e se tornar grande. Mas eu apoio completamente, até porque uma empresa que promove um evento com estrutura de live streaming promove uma boa imagem de si própria ao mercado que atua, mostra uma certa preocupação extra em estar antenada às evoluções tecnológicas e sim articular uma comunicação mais eficiente com seu público. Então a Soba está de parabéns por essa iniciativa. Vamos lutar para que o nosso público abrace a ideia, porque acho que a ideia é chegar ao grande público e acho que é isso que eles vão lutar para fazer. Espero que tenham gostado do vídeo, deixem aqui o vosso like, deixem a vossa inscrição porque ajuda, e digam o que acham do futuro do consumo musical em Angola, tanto em concertos quanto em músicas. Yeah, é isso. Gang, no próximo vídeo tamo juntos. Fui. The pain, so I let go. Make me into who I should be. Open my eyes so I may see.